Vamos começar falando de economia. Hoje, um dia depois da festa, né, dos 2 anos, o governo Temer sofreu um baque com relação à economia. O Banco Central divulgou o IBCBR, o índice considerado a prévia do PIB oficial. E o resultado não foi nada bom. A economia brasileira recuou 0,13% no primeiro trimestre do ano, a primeira queda desde julho de 2017. E quando o assunto é economia, aqui no 3 em 1, a gente recorre à nossa especialista, Denise Campos de Toledo, que faz um apanhado e, claro, joga aqui uma questão para os nossos debatedores. Olá, Denise! Olá, pessoal. O IBCBR acabou resumindo todos aqueles indicadores frustrantes que nós tivemos desde o começo do ano, que ficaram abaixo do esperado. O próprio IBCBR já se imaginava muito fraco, mas não negativo, como veio em todas as bases de comparação. Isso demonstra a dificuldade da economia brasileira engatar um crescimento mais vigoroso, que tem relação com vários fatores. Para começar, se imaginava uma recuperação mais rápida no mercado de trabalho. Em vez disso, nós tivemos até um certo aumento do desemprego no fechamento do primeiro trimestre. Aí o crédito não teve uma redução das taxas, também como se previa, em função dos cortes da taxa básica de juros. Crédito mais caro acaba inibindo o avanço do consumo. E tem a questão da confiança, muito relacionada já ao quadro eleitoral indefinido. Isso traz indefinições também em relação às perspectivas da economia, perspectivas de política econômica do futuro governo, o que deixa os empresários mais cautelosos, cautelosos inclusive em relação a contratações, em relação a investimentos, e até o consumidor já tem demonstrado aí uma confiança um pouco menor no cenário. E, consequentemente, nós não devemos ter, na época das eleições, um crescimento mais robusto, como se imaginava. As projeções agora estão entre 2% e 2,5% crescimento da economia brasileira para este ano. E aí eu pergunto a vocês, qual pode ser o impacto disso na decisão do eleitor, no futuro das eleições? Pera, Magalhães. Bom, primeiro registrar que eu e a Denise Campos de Toledo parecemos que combinamos a cor todo dia antes de sair, né, de casa. Segundo, éramos as duas de vermelho, hoje as duas de preto. É, a Denise tem razão, era o esperado que o crescimento fosse menor do que aquele projetado inicialmente, mas não negativo. Ainda é a prévia do PIB, é uma queda ali na casa dos centésimos, porém não era esperado, não era essa a expectativa. Para que a gente tenha agora um crescimento acima de 2, como é a nova previsão já revista, vai ter de ter três trimestres aí bem animados e com muita atividade econômica, que não é o que se espera. No período eleitoral, quando chegar ali depois da Copa e quando o governo já não estiver podendo investir porque tem restrições da lei eleitoral, a atividade econômica deve ficar ainda mais devagar, Patrick. Então, o primeiro trimestre era aquele que deveria puxar o resto do ano. Os economistas com os quais eu falei depois que o número veio a público disseram que não era realmente esperado que viesse negativo. Surpreendeu a todos. Então, isso contrasta com aquele otimismo que o presidente vendeu ontem na festa de 2 anos do seu governo. Ele focou justamente na questão econômica, justamente nas suas realizações na área, que eu disse aqui ontem e repito, não são poucas, são consideráveis, realmente tirou o país da recessão, mas para que esse crescimento seja sustentável, que ele tenha um efeito principalmente sobre o emprego, que é o principal indicador hoje, e o último a reagir, para que ele seja projetado para o próximo governo também de maneira sustentável, ele precisaria ser mais robusto neste ano. Então, a gente já tem uma pressão do dólar que já vinha aí preocupando o governo e agora tem um crescimento que insiste em ser menor do que as projeções iniciais. Tem fatores externos, tem fatores internos, tem várias razões para explicar essa frustração do PIB. Porém, ela é uma má notícia para o governo, ela é uma má notícia para o país e ela coloca um desafio muito grande sobre a eleição. De novo, a gente tem um problema fiscal sério, uma bomba fiscal também relacionada à reforma da Previdência e o próximo presidente vai ter de endereçar este assunto, como se diz, importando aí uma palavra americana. Então, para o governo foi mais água num chope que já estava para lá de aguado. Vai lá, Carlos Andreazza. Denise desenhou, né? Então, como sempre, obrigado, é um prazer tê-la conosco. Que a economia está em recuperação é evidente
E esses números não negam, não contrariam isso, né? Os dados agregados indicam a volta do crescimento econômico do Brasil. Depois de um período muito difícil, muito duro de recessão, sem precedentes na história. Daí porque as projeções econômicas feitas no final do ano passado, relativamente ao crescimento do PIB em 2018, foram exageradas. Isso é que me parece estar em questão agora, em xeque agora. O que se projetou, e o governo tem culpa nisso, deu corda para isso, sobre um crescimento que não era possível. E por que não era possível? A gente volta às questões estruturais do país. Você pode fazer, no que cabe à política do Ministério da Fazenda, do Banco Central, o controle da inflação, os juros baixos, tudo certo, como reza a cartilha. Mas e o problema fiscal do país? E o enfrentamento do problema fiscal do país, que só cresce? E a reforma da Previdência, o debate público mais importante, depois da reforma trabalhista importantíssima, não se faz. Não se conseguiu avançar, certamente prejudicado pelo ano eleitoral, decisivamente prejudicado pelas denúncias contra o governo Temer. E aí, a expressão que o Marcelo Madureira usou aqui no programa várias vezes, com propriedade, essa recuperação pode ser, ela tinha todas as condições de ser virtuosa. Né, considerando mudanças estruturais. Mas uma vez que não foram feitas, e nada indica que será em curto prazo e cairá no colo do próximo presidente, o voo de galinha, a expressão do Marcelo Madureira. Esses números de hoje, divulgados hoje, a prévia do PIB, já é indicativo de que a recuperação não é suficiente conforme se dá. E aí, falando especificamente de eleição, o cenário é o mesmo. Havia uma expectativa, nós mesmos falamos aqui no programa, de que alguma mudança sentida no bolso do brasileiro diminuiria o mau humor às vésperas da eleição, favorecendo inclusive os candidatos do establishment. Mas isso parece que não se dará. Então, em que condição o brasileiro médio chegará para votar em outubro de 2018? Com o mesmo mau humor que está hoje. Hoje conosco aqui no estúdio, Marcelo Madureira. O que você achou desse número da economia negativo? Ontem, água no chope do governo Temer? É, um pouco mais de água no chope. Ontem mesmo eu já tinha falado aqui no programa, né, que não existe recuperação da economia. O Brasil, né, que estava correndo a 100 km por hora na direção do precipício, freou na berola, parou ali. Né, os números, e por acaso eu tinha antecipado, não tinha confirmado esses números, digamos assim, para alguns decepcionantes do PIB, mas são os números reais, não se discute com números. É uma ilusão achar que o Brasil está em recuperação, não está, infelizmente não está. Eu não sou aqui Cassandra, eu não sou advogado do quanto pior, melhor, mas a gente tem que olhar friamente para a nossa realidade. É o desemprego comendo solto, a qualidade de vida do brasileiro, na média, caiu extremamente. E os indicadores econômicos, eles corroboram isso. E os agentes econômicos, ou seja, aqueles que fazem com que a economia ande, né, que se movimente, eles estão todos mais do que cautelosos, né, estão todos quietos esperando para ver o que vai acontecer. O único setor hoje, talvez, que possa fazer com que pode, digamos assim, ter algum sorriso nos olhos, por exemplo, são os funcionários do BNDES, que apesar, como a Vera falou tão bem agora aqui, nós temos aqui uma grave crise fiscal, a situação das finanças públicas é gravíssima, e receberam, graças ao extraordinário desempenho do BNDES, quatro salários, né? Um abono de quatro salários. Então, realmente, quem é funcionário público, né, cujos salários hoje são várias vezes maiores que o do setor privado, e ouso aqui dizer,
gostem ou não gostem, produzem muito menos, na média, no geral, estou falando em grandes números, produzem muito menos, contribuem muito menos para a economia brasileira do que o setor privado, porque eles têm a segurança de que não vão ser mandados embora, trabalhar é um ato voluntário, produzir é um ato voluntário. Existem muitos funcionários públicos que cumprem com o seu dever, mais do que cumprem, mas existe um número enorme de funcionários fantasmas, cabideiros, abas, parasitas que vivem por conta do setor público, não só funcionários, não, empresários também, que têm juros subsidiados, que têm favores no mercado, tudo isso vai para a conta do governo. E esses caras, sim, esses não podem reclamar, podem até ficar dizendo, não, a economia está se recuperando. Balela, mentira. Nós estamos num momento gravíssimo com uma crise contratada, né? E é verdade, a gente não sabe, por isso que ninguém faz investimento nenhum, o que vai acontecer depois de outubro e independente de quem se eleger, o que vai fazer. É isso que se vive, essa é a gravidade do momento.